Santo do dia 6 de setembro, São Liberato. Sejam bem-vindos ao canal Orações Diárias. Diariamente oramos por todos os nossos inscritos e nossos membros. Que Deus Pai Todo-Poderoso, e Maria Santíssima vos abençoe agora e para sempre. Amém. Santo do dia 6 de setembro, São Liberato de Louro. Oração. Criador do céu e da terra, Deus de amor e de bondade, concedei-nos, pelos méritos de São Liberato, alcançar a simplicidade de vida necessária para bem viver minha vocação neste mundo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nos perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair en tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Irmãs e irmãos, roguemos a Deus que ouça os nossos pedidos e nos atenda, pelo Santo Padre, o Papa, nossos bispos e todo o clero, com todo o povo confiado a seus cuidados, pela paz no mundo, pelo Brasil, e todos que trabalham e cuidam do bem comum, pelos doentes, pelas crianças e idosos, pelos viajantes, pelos que se sentem abandonados, por nossa comunidade, reunida com fé e devoção, no amor e temor de Deus, pelos homens e mulheres que consagram sua vida em favor do reino de Deus, pelos pedidos de todos que oram conosco, por nosso canal, nossos inscritos, nossos membros, nossas irmãs oradoras, e todos os nossos entes queridos, possam agradar-vos, ó Deus, as preces de vossa Igreja, para que recebam por vossa misericórdia o que por nossos méritos não ousamos esperar. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e para sempre. Amém. Fique conosco em oração, deixando seu like e se inscrevendo em nosso canal. Que o Senhor te abençoe agora e para sempre. Amém.